Estamos começando mais uma edição do nosso Conexão VIP. Hoje o programa está invadindo nada mais, nada menos que a cidade de Mococa, né? Nessa fazenda maravilhosa, nós recebemos um convite aí dos organizadores aí. E pra gente uma satisfação muito grande estar gravando aqui em Mococa, porque aqui o nosso programa Conexão VIP tem uma audiência muito grande. E aí você que está curtindo aí, olha, hoje o programa vai bombar, o que a gente vai estar mostrando, muita gente bonita. É uma festa maravilhosa, olha, eu quero dizer para a rapaziada que não sabe aí, onde nós estamos aqui numa fazenda maravilhosa aqui que liga Mococa a Ribeirão Preto, tá certo? E hoje tá bombando e a gente vai estar mostrando tudo isso para você, que é o seguinte, olha, você que está curtindo o programa, hoje também nós estaremos aí fazendo uma brincadeiras, né? Dando CD do Humberto e Ronaldo, ó. Essas duas figuraças aqui, tá vendo? Humberto e Ronaldo, essa dupla maravilhosa. Eles tocam com o Jorge Mateus, também tocam com o Gustavo Lima. Esses caras são terríveis, cara. Esses caras aqui estão o maior sucesso no Brasil. E é claro, o programa Conexão VIP foi convidado para fazer a divulgação desses meninos dessa região. E é claro, nós temos mais de 1000 CDs. Eu digo mais de 1000 CDs para dar para você que está curtindo esse programa aí, tá certo? Então pode mandar seu e-mail. Conexão VIP TV. Tá aqui embaixo, conexãovip.tv@gmail.com. Esse é o nosso e-mail. Mandando e-mail, você automaticamente você já vai ganhar um desses daqui. Mas é os primeiros 1000 e-mails que a gente receber no programa, né? Se passar de 1000, aí já era, meu amigo. Então pode mandar. Olha aqui, ó. São vários CDs. E hoje a gente vai estar dando pra essa rapaziada aqui em Mococa, nessa fazenda maravilhosa que é The First Class. Essa festa que tá bombando e a partir de agora você confere no nosso Conexão VIP. Manda aí. The First Class, é isso mesmo, aqui em Mococa, o nosso Conexão VIP marcando presença nessa festa maravilhosa. E olha aqui, dois ambientes, né? É, o pessoal tá curtindo de verdade. Vamos rodar, vamos rodar, vamos rodar, vamos rodar. Há quanto tempo o programa Conexão VIP não cobre um evento com muita balada, com muita música eletrônica, hein? É isso aí! É, eu tô dizendo porque geralmente o programa tá sempre aí mostrando um sertanejo universitário e hoje nós estamos em Mococa e hoje o bicho tá pegando dois ambientes, camarote VIP e você acompanhando tudo aqui nesse programa legal. Vamos lá! On six. I'ma make it fit. Girl, I keep the gangsters popping bottles at the crib. This is how we live. Essa é a First Class, essa balada maravilhosa aqui em Mococa. É, presença dos melhores DJs, cara. E tá bombando. E você curtindo aqui no nosso Conexão VIP. Yes, I can. Doubt better leave or running with this plan. Pull me, grab me, grabs in a bucket, can't have me. I'll be the president one day, January 1st. Oh, you like that gossip? Like you the one drinking that gossip.com. Now I gotta work for your tongue. How many Rolling Stones you want? Yeah, I got a brand new spirit, speak it and it's done. Woke up on the side of the bed like I won. Talk like a winner, Manchester, that sun. G5 in the US to Taiwan. Now who can say that? Rapaziada, fica por aí. Conexão VIP volta já já. Eu sou Oscar Filho e eu também estou na Conexão VIP.